Quantas vezes você assumiu uma tarefa que não queria ou não podia por medo de dizer não? Tem gente que tem pavor de dizer não, né? É, exatamente. E a dica é essa, né? Especialistas garantem que para ser um bom profissional, não é preciso estar sempre disponível, mas conhecer as próprias capacidades. A dificuldade em dizer não para o chefe já custou caro para a Giovana. Eu tinha uma viagem marcada, horário de voo, hotel, já tudo pago. 2 horas antes da minha saída do trabalho, o meu chefe me designou uma atividade. Eu acabei fazendo e me atrasando e perdi o voo, perdi tudo que eu já tinha marcado, a viagem. Além do estresse, ela teve prejuízo de R$4.000, mas pelo menos aprendeu uma lição. Eu preciso aprender primeiro a perguntar o que é importante e o que é urgente. Urgente, não tem jeito, não tem negociação. Agora o importante dá para ser negociado. A necessidade de sempre dizer sim ao chefe e a colegas de trabalho está relacionada à baixa autoestima. Especialistas afirmam que acumular funções para evitar constrangimentos pode frustrar e gerar insatisfação, além de comprometer a realização de tarefas básicas. Primeiro avalia. Se realmente isso, esse não, você também vai se sentir satisfeito, né? Segunda coisa, nada melhor do que um bom diálogo. Com certeza o outro ele não vai se sentir chateado, não vai ficar magoado com você porque você disse um não para ele.